gente, amigos e amigas que sempre nos acompanham, Cabo Joás, TV Vaqueira. Nós estamos aqui na estação do Forró em Salgueiro. Nesse momento aí rolando o show de Danilo Pernambucano. A TV Vaqueira já mostrou aí para todos vocês um pedacinho aí do show de Danilo. E daqui a pouco tem Raiz, sai a rodada. Ó, já tem muita gente chegando. O pessoal tá chegando, geralmente o pessoal chega aí a partir aí de umas 9 horas. Mas daqui a pouco, apressa o passo aí, que daqui a pouco tem Raiz, sai a rodada. Danilo ali dando um grande show. Já está aí na TV Vaqueira também. Então você que acompanha sempre o São João na TV Vaqueira, vai vendo aí a chegada do público. O público chegando ali, bom número de pessoas chegando na estação do Forró. Tem ali o camarote da acessibilidade, ali onde é a antiga casa do sanfoneiro. E tá chegando o pessoal, viu? Hoje, último dia de São João na cidade de Salgueiro, em Pernambuco. Danilo, um abraço! Outra